A última encarnação do Sr. Vishnu é chamada de Kalki, que é descrito como o avatar final, que vem no final da Kali Yuga. Ele estará no topo de um cavalo branco e sua espada será desembaiada, brilhando como se fosse um cometa. Ele aparece apenas para arrumar o caos, o mal e a perseguição que prevalecem nesse mundo e estabelecer o Dharma. Ele termina a Kali Yuga, acabando com todas as pessoas que têm atitudes demoníacas, e estabelece um novo ciclo de existência, chamada Satyuga.